Bom, mas então o que que a gente ganha fazendo redução? Qual a importância de usar a redução? Primeiro, né, tem essa questão de ser uma técnica de projeto de algoritmos, porque a gente consegue criar novos algoritmos facilmente, usando algoritmos que já existam, tá? Basta que a gente consiga fazer uma relação, entre os problemas. Mas aqui está a parte mais, importante para a gente neste momento, que é ela é muito utilizada para dar informações sobre a dificuldade de problemas. Já comentei algumas vezes que existem problemas que a gente não consegue resolver em tempo polinomial, tá? Existem problemas que a gente nem consegue resolver com o computador, mas tem alguns que a gente consegue e ainda assim não consegue resolver num tempo muito bom. Então, e quando a gente for argumentar de por que que a gente não consegue resolver eles num tempo muito bom, a gente vai precisar dessa ferramenta que é a redução, tá? Então, vamos lá. Supõe que a gente consegue reduzir em tempo polinomial um problema A para um problema B, certo? Então, como a gente já viu, isso ainda continua significando, sempre vai continuar significando isso, tá? Construir um algoritmo para A que use um algoritmo de B. Tá? Então, isso aqui é um algoritmo para A que usa lá a redução, né? Então, em particular, ele vai usar um algoritmo para B. Agora, considerando essas perguntas, que conclusões a gente pode, chegar? Então, vamos supor que existe um algoritmo eficiente para o A, ou seja, existe um algoritmo em tempo polinomial que resolve o problema A. A partir, sabendo que eu consigo fazer uma redução de A para o B, que conclusão eu consigo tirar? Tendo essa nova informação, que existe um algoritmo eficiente para o A. Pausa e tenta responder. Bom, eu sei que existe a redução de A para B, e agora me falaram aqui que existe um algoritmo eficiente para o A. Beleza. Pode ser que seja um algoritmo específico que fizeram para o A, e aí ele é um algoritmo bom para o A. Pode ser que esse aqui é um algoritmo eficiente para o A. Tá? Então, eu só ganhei essa informação. Olha, o A é um problema que dá para a gente resolver muito bem por meio de um algoritmo eficiente. É isso que a gente tem de informação. Então, sei lá, o problema A é legal. Próxima coisa, né? Então, sabendo que a gente consegue fazer a redução e agora sabendo que existe um algoritmo eficiente para o B, agora sim a gente ganha alguma informação, né? Porque em particular, se existe um algoritmo eficiente para o B, eu poderia plugar ele aqui, certo? Como as transformações aqui levaram tempo polinomial, então esse algoritmo aqui que eu obtive por meio da redução para o A vai ser polinomial também. Então, quando existe algoritmo eficiente para o B, é garantido, por meio da redução, que existe um algoritmo eficiente para o A. Beleza, próxima pergunta, sabendo que tem a redução e sabendo que não existe algoritmo eficiente para o A, que conclusão que a gente pode tomar? Bom, se não existe um algoritmo eficiente para o A, não existe um algoritmo eficiente para o A. Então, não vai poder ser esse também, né? Em particular, não vai poder ser esse. Se não existe nenhum algoritmo eficiente para o A e esse é um algoritmo para o A, ele não vai poder ser eficiente, certo? Então, se esse algoritmo não for eficiente, o que significa? Como eu gastei tempo polinomial nas reduções, a única conclusão que me resta é que o B, também não tem algoritmo eficiente. Então, se não existe um algoritmo eficiente para o A, pode ter certeza também que não existe algoritmo eficiente para o B, certo? Porque se tivesse um algoritmo eficiente para o B, plugava aqui e virava eficiente para o A. Mas eu já sei, estou afirmando aqui que essa informação que não existe um algoritmo eficiente para o A, tá? Última pergunta: e se não existir um algoritmo eficiente para o B? Bom, se não existe um algoritmo eficiente para o B, só significa que por meio dessa redução eu não vou conseguir muita coisa para o A. Então, sei lá, coitado do B. Ele não tem um algoritmo para ele. Pode ser que o A, nada impede que o A tenha, né? Nada impede que de outra forma eu consiga construir um algoritmo eficiente para o A. Então, o problema B, ele é tão difícil quanto A. Ou o A não pode ser mais difícil do que o B. Então, resolver o problema A não pode ser algo mais difícil que resolver o problema B, porque sempre que eu conseguir resolver o problema B, eu posso plugar um algoritmo para ele aqui e criar uma solução para o A, certo? Então, intuitivamente é isso que a gente ganha na redução. Então,
com exemplos mais práticos, tá? A gente conseguiu reduzir o problema da barra para a mochila. A gente também conseguiu reduzir o subset sum para a mochila, certo? Então, são dois problemas diferentes que a gente conseguiu reduzir para a mochila, certo? Existe um algoritmo eficiente para a barra. A gente viu ele, inclusive, né? Ele resolve a barra, não tem nada a ver com a mochila. Ele resolve ela de forma eficiente. Então, beleza, né? Então, eu reduzi da barra para a mochila. Tem um algoritmo aqui. Mas tem um algoritmo que a gente já viu diretamente para a barra, que é eficiente. Ainda não existe um algoritmo eficiente para o subset sum. Então, seria aquela segunda, aquela outra afirmação. Não existe um algoritmo eficiente para o subset sum. Se realmente não existe um algoritmo eficiente para ele, não vai poder existir um para a mochila. Certo? Então, essa primeira informação aqui de que existe um algoritmo eficiente para a barra, beleza, bom para o problema da barra. Isso não faz diferença nenhuma nessa redução aqui. Agora, sabendo que não existe um algoritmo eficiente para o subset sum, essa redução diz para a gente que também não existe um algoritmo eficiente para a mochila.